Senhor Deus, nesse momento eu quero orar, Deus, te pedindo ajuda, Pai, te pedindo que o Senhor tenha misericórdia, Deus, daquelas pessoas que estão desempregadas, que estão em busca de uma porta aberta, Senhor. Nesse momento, meu Deus, em nome de Jesus, eu quero interceder por essas pessoas, para que o Senhor venha dar condições para elas, que elas venham ter um alimento para ter na sua mesa, que elas possam ter provisão em todas as áreas das suas vidas, através do seu trabalho. Porque o Senhor diz na sua palavra que um justo não mendiga o pão, porque o Senhor provê todas as coisas. Então, nesse momento, meu Deus, eu peço que o Senhor venha, nessa hora, Deus, agir na vida de cada uma dessas pessoas que estão precisando, que estão procurando, que estão batendo na porta. Que essa porta possa se abrir nessa manhã, Deus. Em nome de Jesus, eu te peço e eu já te agradeço, Deus. Porque eu sei que o Senhor pode todas as coisas, que o Senhor é o dono do ouro e da prata. E que o Senhor vai trazer a providência na hora certa, no tempo certo. Em nome de Jesus, Pai. Eu te agradeço nessa hora, em nome de Jesus. Amém.